Mas é, sempre é também de que é menos espera. Tranquila. Moça, minha filha foi para outra cidade, né? Para minha cidade, Gramabol, com os meus pais. Eu, até ela chegar lá, eu fiquei sentada na cama, por 2 horas, sem comer nada, beber sem um copo de água. Tensa, tensa. Aí eu fui buscar ela. Quando eu fui buscar ela no final do mês, quando eu fui buscar, eu comecei a passar mal no carro. Assim, chegou minha hora. É bem assim, né? Ansiosa, né? Ai, é. A gente apega demais, viu? Eu fiquei triste. Você vai galar pra lá. Muda. Filha, é muda. Eu fui lá na minha casa que eu briguei com todo mundo da minha casa porque minha filha tava todo mundo corrigindo, não. Ela ficava tipo assim, ela era um bebê, gente. Tipo, um ano e alguma coisa. Não tinha mais de 2 anos. Briguei com todo mundo da minha casa. Só meu pai que não. Que eu vi ela bem tristinha. Ele não vai ficar a gente briga, não, viu? Minha irmã, uma vez minha avó foi dar feijoada. Minha irmã voou na filha dela, tirou lá do braço da minha avó, ela nem viu quando ela viu. Ela já tinha tirado a menina já. Filha, a gente é. É diferenciado. Pior é que eu já sou ansiosa, meu filho, eu sou mais ansiosa. Eu não sei quem consegue ter um monte de filho, não. Ah, mano. É isso mesmo. Tem um aluno que perguntou se o professor é que você gosta mais de ser. Acho que foi na 24. Você gosta de ser mais farmacêutico? Aí deu o professor. Né? Assim, ô, gente, que eu. Não, o que você mais. Eu não. Eu também não. E eu não pensava assim. Assim, pensava. Só que, tipo assim, teve. Olha o que você pensava. Eu vou ter um filho, porque eu sei que se eu tiver um filho, eu vou dar amor. Eu não vou deixar as traças. Porém, eu quero ter um filho mais pra ter a experiência de ser bom. Não passar a vida sem saber o que é ser bom. Gente. Ser mãe é bom. É uma delícia. É diferente demais. Aqui fala assim, não percebe, tem respeito. Mas é muito diferente. Não, e ser mãe é uma coisa que, engraçado, você não cria, você não tem como ser crescer. É engraçado, é isso. Quem tem, eu tenho certeza que quem pensa, tem muito vontade de ser mãe. Quando engravida, é outra sensação. É uma experiência de outro mundo.
Ontem eu tava passando a mão dela assim, aí ela falou assim: ô, mamãezinha, você é tão linda. Aí eu olho, eu falo pra ela: antes eu não tinha medo da morte. Hoje, não é que eu tenho medo, eu não quero morrer, porque eu não quero. Pois é, não, não é isso. A gente fica falando: ah, de cuidado, quem vai ficar mais lá, tem uma rede, me compra. Se eu falecer, a minha família é a família de Matheus, mas é a mãe. Só que não é a pessoa, eu sou só uma pessoa. Eu não quero morrer, porque eu não quero deixar de ser mãe de logo. Eu quero ser mãe de logo pra sempre. Eu fico assim, e aí, quando eu morrer, eu vou deixar de ser mãe de logo, só que eu vou provavelmente, tá bom, encontrar no céu, por exemplo, né? Que a gente fala do paraíso. Mas eu vou encontrar ela, ela vai me reconhecer. Eu não vou ser mãe dela. Nós somos filhos de Deus. Né? Somos filhos de Deus, ser criados de Deus. Ou seja, eu não vou ser mais mãe de logo. Quer ser mãe de logo? Bom dia! Oficialmente, espero que todos estejam bem. Se não estiver, espero que vocês fiquem. Vamos para o estudo, dirigir. Quem não recebeu o visto, no final do estudo dirigir, você traz aqui, que eu dou o visto. Quem não tiver feito, aproveita para copiar e faz agora. É, ia entrar em farmacodinâmica, mas não dá para entrar em farmacodinâmica antes de dar uma revisada em farmacocinética. Então, não dá uma revisada em farmacocinética. Pelo que eu tirei, foram bem na atividade, tá? Mas tiveram alguns que deram uma escorregada na atividade. E a atividade está solta. Aquilo ali é o mais fácil possível de farmacologia. Hã? Mas, gente, prova, atividade, essas coisas que pegam, apanham, vão apanhar a matéria. Eu, quando era estudante, era isso que eu fazia. Eu usava a regra de três da matemática. Primeiro você lê, porque você vai familiarizar com a interpretação e com as palavras. Então, seu cérebro já vai começar a ver um exceto, um sempre ali, um negocinho, né? Segundo, você vai marcar aquilo que vai mais chamar a sua atenção e vai te ajudar a interpretar. Ah, não, exceto é o quê? Exceção. Ah, não, é o quê? Ah, é tudo, tudo tá certo. Menos esse aqui. Vou procurar. Vou marcar exceto. Vou marcar. Você vai marcando. Nesse ponto de sua mente, você coloca o dedo no computador, você marca. E no terceiro, você vai ler pra marcar. Provavelmente, muito. Gente, já me falou, o professor já falou, e eu já bati a cabeça várias vezes com isso, pra aprender, que é o quê? Normalmente a resposta do seu cérebro fala assim: tá certa, é assim. É a primeira que você marca. Aí você vai lá e muda, aí é. Vocês já perceberam isso? A certa era que você tinha marcado. Porque seu cérebro, ele já vai familiarizando com as palavras. Lembre-se das exceções que eu falei, né? Tinha lá. O que tinha lá não era pegar, mas se não soubesse interpretar, né? Tô falando do sempre aqui. Não existe sempre, mas há exceções, né? Não existe sempre, no geral, mas há exceções. Vocês olham lá. Bora, vai, pode participar só, viu, gente? No final, que conta é isso. Qual o estudo da farmacocinética e o mecanismo de estudo? A farmacocinética estuda o caminho que é corrido do medicamento no organismo, no meio da absorção, distribuição, biotransformação, metabolização e até eliminação. Então, a farmacocinética nada mais é que o caminho do fármaco, né? Tá ligado a quando eu tomo fármaco, como ele age no meu corpo, né? Onde ele percorre, onde ele
vai ser absorvido. Vai ser absorvido no estômago? Raramente vai ser mais absorvido no intestino, né? Aí é absorvido no intestino, parte desse fármaco de vasculatória sanguínea, né? Tem a biotransformação. Na biotransformação, eu de ativo, esse fármaco vai para inativo, né? É metabolizado para ser excretado. Então, nada mais é por esses canais aí que ele passa, que é a absorção, né? Depois distribuição, depende, como nós falamos assim, vamos falar a forma que ele age melhor sendo distribuído. A excreção, ou a metabolização, a biotransformação e a excreção, viu? Dois. Quais os mecanismos de transição da membrana na absorção de drogas? Descrição. Os mecanismos de transporte na absorção de drogas são: difusão passiva, ocorre quando o fármaco é lipossolúvel, na forma não ionizada e passa através de membrana plasmática, sem a necessidade de proteínas carregadoras. Difusão mediada por transportadores facilitada. Nesse tipo de transporte, o movimento através da membrana é facilitado por uma macromolécula. Transporte ativo, sem-se a necessidade de proteínas carregadoras, pois o fármaco são pouco lipossolúveis. Trata-se de processo saturável, é seletivo, requer energia metabólica e transporta moléculas com um gradiente de concentração. Eu trouxe nos slides, mas tá certo. Ainda tem a fagocitose, né? Fagocitose. Mas tá ótimo aí. É porque essa fagocitose é um bônus, né? Então, o difusão, simples, né? Nós podemos falar de difusão simples ou passiva. Ele não vai ter gasto de energia. Normalmente é uma droga lipossolúvel, muito bem lipossolúvel, caracterizada, familiariza com a molécula, né? A célula, a membrana celular. Então, ele vai passar muito bem, muito fácil pela célula e vai ali ativar na membrana. Então, não vai ter gás de energia, não vai precisar de enzima, não vai precisar de macromolécula com gás de energia. É a melhor, por quê? A melhor porque a droga, você vê que a droga está bem preparada. Não vou precisar gastar energia das minhas células para que o medicamento atravesse a membrana. Eu vou gastar energia na hora do quê? De biotransformá-lo, né? De metabolizá-lo. E reações acabam sendo reações melhores e mais rápidas, viu? Até atravessar é tudo mais fácil e mais rápido. Com auxílio, né? A que chama aí a facilitada. Tá facilitada, né? Continua. Mediada. A mediada, ou pode ser o quê? Uma enzima que facilita a passagem dessa droga. Vai ser um tipo que não gasta energia também. É utilizado também pelo corpo. Quando eu não uso a simples, eu uso essa mediada. Porém, eu vou precisar do quê? De uma ajuda. E essa ajuda vai vir das enzimas que nós conversamos aqui. Normalmente, vem do que está mais no meu corpo, mais presente, maior concentração, que é o quê? A albumina. A albumina está em grande quantidade, maior quando comparado às outras, que é uma proteína, né, gente? E logo uma enzima. Ela tem maior quantidade no corpo, então a albumina vai pegar o medicamento, vai pegar lá o anti-inflamatório, o analgésico, e vai fazer com que ele passe a célula, tá? Vai entrar em contato com a membrana celular. Então esse aí é mediado, ou seja, tem uma ajuda, mas não tem gás de energia. Ajuda vem de quem? Das enzimas, ele fala macromoléculas, né? Então, especificamente ele vem das enzimas. 3. O de transporte ativo. Transporte ativo já tem gasto de energia. Quando eu falo de gasto de energia para transportar uma droga, aí eu estou falando que não é interessante. Já não é legal para o meu corpo. Por quê?
Eu vou gastar energia das células para que a droga ultrapasse a barreira lá da célula. Já não é interessante para mim, por quê? Porque eu colocando as células para trabalhar, elas vão focar no que é a transformação aí desse medicamento e na absorção, na transformação, na distribuição, que a célula que vai levar vai distribuir essa droga para o meu corpo. Viu? Então, ela não é interessante, não é muito utilizada pelo meu organismo. Por quê? Porque ela depende muita energia. Ela vai gastar muita energia. Ela logo gasta energia. Eu não vou ter uma quantidade, eu não vou ter uma performance tão boa ali do organismo para distribuir esse medicamento. Viu? E logo, por gastar energia, por fazer esse trem tudo aí, eu também posso interpretar aqui. Não vai ser um medicamento muito lipossolúvel. Porque se ele fosse lipossolúvel, bom mesmo, ele não ia precisar gastar energia. Ele já ia familiarizar com a célula, né? Que tem familiaridade ali com a lipossolubilidade, né? É um receptor de lipossolúveis e a droga lipossolúvel. Então, é uma droga menos lipossolúvel também. Mas que vai contra o gradiente, usar força para ultrapassar a barriga. Viu? E a fagocitose. A fagocitose é feito de fagocitar, englobar, né? Está no slide, não está na apostila. Por isso que eu estou levando em conta assim, a apostila e está tudo certo. Mas vou falar da fagocitose que eu já falei. A fagocitose e a endocitose e a pinocitose, que nada mais é que englobar medicamentos, tá? Endocitose. Não é interessante também, viu? Porque usa força, usa energia. Endocitose engloba fármaco sólido. Pinocitose engloba fármaco líquido. Fagocitose, que é englobar líquido, né? Engloba o fármaco. Mas por que é necessário o organismo gastar energia para fazer pior do que simplesmente ser feito de forma passiva? Por que é pior? Por gasto de energia? Porque assim, eu dependo para a absorção, a distribuição, tudo acontecer, na verdade, tudo aquele que o organismo não tem muita sangue. Quando eu uso a ATP das células, eu também, como a gente fala, a gente vai entrar muito nisso porque não é interessante. É, que a gente começou lá dos sítios. Vocês lembram do leizinho, do sítio, sítio alostérico, não sei o quê? Quando eu uso esse transporte de baixo de gás de energia, eu uso muito a célula, uso demais a energia da célula. Então, é o desgaste da célula que vai receber o medicamento. E ele também, com células, vão morrer, porque querem ou não, também vai ter a questão do sítio alostérico, né? Que ele vai ter que encaixar lá no sítio. Para energia, né? Para entrar energia na célula e a célula poder levar. Então, não é interessante. Todos assinaram? Não? É, engloba o fármaco. A endocitose são fármacos sólidos. E a pinocitose são fármacos líquidos. Calor. Tá quente, gente. Calor voltou. Ai, que ódio. Não, máscara. Acabou pra mim. Eu até alergia. Falta de ar e eu desenvolvi a alergia do tecido, né? Do tecido da máscara. Eu venho entrando em contato com o meu nariz. Esses dias eu tava com o nariz todo ressecado e assim, descascando, gente. De tanta alergia, tava descascando o nariz. É, como se eu tivesse ido pra praia, pegado um solzão, só pra tirar. Sai assim, sabe? E aí eu fui, comecei a usar a descartável. Eu fui desenvolvida aquela fibra dela. Eu tenho alergia.
Tudo, a tudo. Eu posso respirar diferente que eu tô alergia, tá? Digo, agora eu tô toda empolada. Eu acho que é tanto comer carne de porco. É a minha paixão. É, eu acho que é igual desenvolver de camarão, tanto comer. Não comi. Até os 14 anos eu comia porco. Mas sem porco. Ó, mesma vez que eu fiquei fazendo pescoço. E o pior é que a falta de conhecimento dos meus pais. Eles saíram para fazer um passeio e me deixaram em casa, na casa sozinho. Gente, pensa. É porque eu comi. Dá uma convulsão em mim. Não, e foi eu que descobri. Eu fui empolei. Teve, eu com uns 12 anos empolei só um lado. Empolei só um pouco. Aí depois fui comer nós fomos almoçar e pedimos um camarão lá, não sei, um pouco de camarão, não sei o que. Comi. Empolei não. Fiquei parecendo uma chapa. Eu tô puro, tô puxado. Meus pais me deixam lá e saem. Aí eu descobri o dia que eu cheguei na praia, eu já pedi a bolsa de camarão, eu não dormi. Minha língua começou a formigar e aí está. Aí eu falei, não, tem que entrar. Ela tinha camarão, foi só mesmo de óleo. Mas assim, quando meus pais... Agora já, porque se tivesse, eu já teria morrido. Porque meu pai até tirou o pé do chão. Se não fosse minha mãe, eu. Ah, minha mãe, eu peguei minha mãe no pátio. Minha mãe correu pro mato, desesperada. Eu fui no mato pegar minha mãe. Minha mãe, ela desespera. E meu pai. Tá até raciocinado, ó. Mas é porque ele é fleumático. Hã? Oi, meu nome. Se tiver do lado do prato, você nem gosta. Se tiver do lado do prato, é lindo. Mas é isso que acontece mesmo. Fecha as vias aéreas, mete adrenalina, concentração alta, para dilatar a adrenalina. E a adrenalina é rápida, porque ela. Como a noradrenalina é produzida pelo corpo, noradrenalina vira adrenalina. Deus sabe todas as coisas, que meus pais são tranquilos demais, hein? Minha mãe, ela tá acontecendo um trem. Vai, não. Eu falei, mãe, por que eu não vou? A menina tem plano. Eu vou no hospital, pode ir. Eu sou mais desesperada. Eu quero que eu tô... O filho, né? Comigo. Eu não sei não. Ó, bora, três. Algumas áreas do corpo são menos acessíveis ao tratamento da nossa. A resposta é: algumas áreas do corpo não são mais acessíveis para cá. Você passa a cérebro. Por exemplo, devido à existência de barreiras anatômicas. A placenta não permite a distribuição de alguns fármacos. Quando eu falei de barreira, lá na turma 24, que a gente fez essa atividade também, essa pós-mesa alérgica, é normal a gente pensar assim, tudo, gente, tudo que a gente for pensar. Nós ainda nós temos mente de criança, nós temos raciocínio de criança, que é o quê? Normalmente é o curioso, né? Que é o porquê. Aí eles falaram assim, não, mas barreira como? Mas não atravessa? Mas e na placenta? Não atravessa na placenta? Atravessa. Só que quando eu falo de barreira, eu tô falando de uma fisiologia do corpo, é do organismo. Tem uma barreira chamada barreira hematoencefálica, né? E quando a mulher está grávida, ela toma placenta e tem uma barreira placentária. É uma barreira. Não sei se todos já viram que é uma placenta, mas quando tira, parece aquela, vocês lembram aquela bola do Kiko? Gente, quando sai, parece que furou aquela bola. É igual sim. Maiara deve saber, que até eu vi a minha, ok? É a médica, nossa, que linda. Eu... Mostrou. Feio demais.
uma parada engraçada que parece um cérebro. E o canal umbilical parece como se fosse um canal, sabe? Dessa... É interessante, mas fica pra cá. Mas aí, o que acontece? Aquilo é uma barreira. Aquilo é uma proteção. Aquilo ali tem uma película. Atravessa. Atravessa. É igual o cérebro. Tem coisa que atravessa, né? Tem coisas que precisam chegar até lá. Né? Alguns tratamentos, eles precisam chegar até lá. Atravessa. Porém, são mais difíceis. São mais difíceis comparados ao... restando do corpo, né? Quando eu comparo meu estômago, contato com meu estômago, com contato com o que está dentro da placenta, né? No caso é o feto, ou o cérebro, que são as suas regiões mais sensíveis, né? Aí a gente compara, enfim, né? Até atravessar aquilo ali é mais difícil. Se eu comparar com o estômago, estômago eu bebi água, caiu lá. Eu tomei um pau, caiu lá. Né? Já barreira, as barreiras placentárias, já barreiras hematoencefálicas, que é no cérebro, elas são mais difíceis, tá? A barreira placentária, por que tem medicamento que passa, tem medicamento que não passa? Por que psicotrópico é tão... Por que não pode tomar psicotrópico, né, e tal? Porque atravessa a barreira placentária, né? Lá fala, né? Atravessa a barreira placentária, ou seja, tem contato com o feto. Só que mesmo ela atravessando, mesmo os psicotrópicos aí atravessando a barreira placentária, eles têm ainda um obstáculo, entendeu? Ó, a placenta tá aqui, o feto tá aqui, a placenta tá aqui. Tá isso aqui entre nós. Ele vai ter que pular isso aqui pra atravessar. É um obstáculo pra eles, tá? Atravessa mais facilmente, porém, questões. Por quê? Psicotrópico normalmente é um fármaco que imita, ou seja, é um agonista, normalmente, porque imita o que o meu corpo já produz, né? Aí a gente tem agonista genética e tal. Por quê? Nós vamos falar isso farmacodinâmica, né? Adrenérgico, polinérgico. Por quê? Porque se eu produzo serotonina, eu tô. Uma depressão, por exemplo. Quando eu faço os exames lá, meu nível de serotonina está muito baixo, eu preciso tomar um medicamento para o quê? Para estimular a produção de serotonina, né? Quando eu estimulo a produção de serotonina com esse medicamento, eu estou o quê? Entendeu? Estou sobrecarregando um pouco, na verdade. Quando produz, é a vida serotonina. Ah, produz serotonina, ok, meu corpo não produz. Atravessa a barreira placentária, causa o quê? Maior taxa de medicamento, né? Acaba até causando. Talvez, se ele estiver formando, talvez, entre aspas, dependendo. É difícil de medicamento, a gente já fala de droga, mas tipo um vício no bebê, já que ele se alimenta do sangue, né? E no sangue, células que distribuem o fármaco para o meu corpo, né? Não é porque não parece tomar um passo, porque ele tem a cadeia dele muito mais forte. E é um medicamento de analgesia, ou seja, nada mais é que eu estimular mais a produção de cálcio. Isso não causa um problema para o meu corpo, porque quando eu tomo um analgésico, é porque se tá doendo, tá entrando sódio e saindo cálcio, né? O sódio faz doer quando entra sódio, né? Nos canais, nos canais lá dos neurônios, né? Quando tem contato com o neurônio. Aí eu tomo um analgésico, nada mais vai fazer do que estabilizar o cálcio. Ou seja, ele não vai produzir a mais. Ele não vai. Não, vai entrar cálcio no lugar de sódio. Vai estabilizar. Por isso que é tranquilo eu tomar um paracetamol, viu? Aí a espirona pequena, porque a espirona aí, né, gente? Espirona nem acha que pode tomar. Aí eu perguntei para todos aí, nas pré-clínicas lá, tiveram o quê? Tiveram respostas de que pode causar problemas na formação. Oi? Isso tem mais a ver com a forma ou com a forma? O formato do medicamento, se ele é incrível, se ele é... Não, é mais a forma da medicação. Independente do...
da sua forma farmacêutica. É a forma. Então, vamos falar de concentrado, que é gel, se é isso, é a forma independente. Bora! 4, 3, 14. E aí, Claro que quando eu penso em tomar dipirona, a dipirona oral, e eu vou aplicar dipirona na veia a concentração vai ser mais baixa, né? Mas para eu olhar, se eu for só visualizar a questão da performance da droga, é melhor, por exemplo, intravenoso, né? Por quê? Porque é isso que eu tô falando. É porque oral vai sofrer efeito de primeira passagem. Vai sofrer efeito de primeira passagem, né? Vai perder ativo, vai perder fármaco, né? Então, vou receber esse fármaco em quê? Em menores taxas, né? Então, a distribuição vai ser menor. Vou aplicar na veia intravenosa. Ele vai ser o quê? Totalmente absorvido. Ele vai direto para a veia, vai contar com o meu sangue. Mas é claro que, por exemplo, se eu apliquei intravenosa, estou em uma hidratação não muito boa, não tem como essa coisa que eu estou com performance boa, entendeu? É por isso que às vezes fármacos também, gente, também. Enquanto a pessoa, numa você está tomando soro, viu? Você está no hospital, você está tomando soro demais, mas tomar soro vai tomar medicamento e ficar aí. Não vai ter uma performance boa, porque eu preciso de hidratação no corpo para que o sangue ou todas as áreas. Tem área que não vai chegar. Ok, mas hidratação. É isso que faz o meu sangue correr. Né? Hidratação. Aí entra porque hidratação de sono, por exemplo, que é muito hidratante, né? Muito hidratante, usado. Toma esse também. Fato. Tanto de absorção, distribuição. É hidratação. Se ele tomar o sangue, se ele tomar. Oi? O sono. Tomar o sangue. Ele engorda? Ó. Isso é um caminho do sono. Não é que ele engorda, não. É porque assim, quando eu tenho processo de desidratação, eu tenho que voltar a hidratar, eu tomo uma língua de sono, entendeu? Aí fica ele meio que para digerir, tá? Vamos falar de digerir. Ele é sono mesmo, esse sono da parada. Então acaba por causa de retenção, sem falar na presença de sal. Eu achei que quando eu fiz a cirurgia, porque como ele é ionizado, Traz ela agora e só faz a aplicação.
É, só aplicação. Eu tirei os pixels. São muito saltinhos. Eu uso pixels, mas eu uso pra agora. Eu vou entrar no meu pão. Eu vou entrar pra você entrar no meu pão. Eu não uso sal, só pra ela. Isso é, posso comer de vegetais. É isso que eu falo, é igual estria, gente. Se a mãe teve estria na gravidez, provavelmente a filha vai. É sempre assim. Não adianta, tá muito baixo. Estria, genético. Mas eu vou fazer essas aplicações para não aumentarem, né? Eu tirei microvasco. Quando eu fazia balé, eu tinha demais. Porque eu sou uma bailarina aposentada, né? Não sei se vai contar aqui pra vocês. Sou uma bailarina aposentada. Os meus pés, eles têm um osso, sabe? E eu não tenho acuado muito aqui. Microvasco é uma diferença. Mas não é tão grande quanto esses balas, né? Ele é micro e... É de quebra mesmo. Tá no braço da galera. Eu tive. E as meninas lá, assim, algumas tiveram. É a tendência impacta. Você sobe uma vez na cara. Fica de unha quebrar, pé virar, virilha. Fica mancando virilha. Deslocar. Esses dias minha virilha. Eu tava. Foi que dia? Sexta-feira. Minha virilha tipo saiu do lugar. Oh! É, porque balé, né? Aí minha virilha meio que. Eu travei. Uma perna ficou embaixo. E outra perna ficou na cama, perna ficou lá. Até conseguir voltar e passar a sabe? Ela tipo, do nada. Bora! Mas amei! Vou colocar minha filha também, que ela tá precisando de disciplina. Amado, cinco, seis? Cinco. Bora! Você implementar uma constituição capaz de alterar o metabolismo na vida. Essa é a questão. O processo de ficar cinco. Você implementar uma constituição capaz de alterar o metabolismo na vida. Começa bem, não. É farma o quê? À noite. Leia aí, Eu coloquei essa. Mas tá conseguindo dois inibidores? E qual que lê aí? Tem aí no 2 e qual mais? Lê a cifra. Desculpa um pouco de pH fisiológico, tá? Não é chato. E até a 7. Só a 7. Não, é porque um mudou lá no 2 e outro mudou aqui. Tem uma versão. Já. Você vai ver outro. Você tá falando, tá? Tá. Eu chamava a Gelta. Meio folha da outra sala e não sei o que é. Não, mas é. Mas tem aí também. Uma coisa. Então lê aí, farm pro farm. E aí, essa é a minha outra. Farm pro farm. Você cunha farm e pro farm. Farm. Completíssimo. Entendeu o que eu falo? Droga, fármaco. Vai entrar ativo e vai se inativar lá na metabolização, né? Na via de transformação. Já pro fármaco, ele entra inativo para que eu diminua as possibilidades aí, né? As possíveis reações
adversas, efeitos adversos. Vou botar aí na apostila. E ativa depois da biotransformação. Tá? Loratadina vira desloratadina. Inalapril vira inalaprilate. Miscigenado. Vira miscigenado. Agora, deixa eu falar com vocês. A porta hepática é efeito que não é passado. Mais do que isso. É mais efeito que não é passado. Não, não é que seja errado. As transformações acontecem. Só que eu quero que você confunda. Por exemplo, onde acontece o efeito de primeira passagem? O efeito de primeira passagem? No fígado. Na ciclose, porta hepática, viu? Porta hepática. Na porta hepática. Porta hepática. A biotransformação, ela não toda acontece no fígado mesmo, tá? A anterior do fígado. Agora, a perda, ou o efeito do primeiro passado, isso é a nossa porta hepática. Viu? Seis. Qual? Qual que é essa aqui? É que eu não tô falando ainda. Responda, alguém responda, ela tá aqui. Canaita. Fármacos indutores. Não sei se era esse. E tinha lá no. Atividade. Fármacos indutores e. Comprou um meio 450. Fala que rapidinho sobre isso. Quando eu falo de citocromo P450, não vai ser um robôzinho lá na barra, só. Vai ser uma equipe que monta um robôzinho. Vai ser o quê? Um aglomerado de várias enzimas. Tem CYP250, enfim, tem vários. Tá? Os mais importantes, o que tem mais poder sobre o organismo, está mais presente, é o citocromo P450. E esse citocromo P450, né, que tem essa ramificação aí, ele vai ter esse conjunto de enzimas que vai trabalhar ou para induzir ou para inibir, tá? Onde, Ana? Vai ser um processo de metabolização da minha droga. Uns eu vou metabolizar, uns eu vou fazer, trabalhar, né? Para trabalhar mais facilmente na indução. Por quê? Eu quero que essa droga fique mais tempo no meu corpo. Eu quero que ela fique lá trabalhando um pouco mais. Que droga que é importante para mim que fique trabalhando um pouco mais que eu vou? Antifúngicos, antidepressivos.
é uma droga que trabalha mais meu corpo. Eu quero que ela fique mais pra quê? Pra combater o fumo. Eu quero que ela fique um tempo mais pra o quê? Pra ela trabalhar a produção de hormônio. Os antidepressivos, psicotrópicos aí. Pra o quê? Pra que ele produza um pouco mais. Pra que ele induza meu corpo, meu organismo. É pra induzir meu corpo pra quê? Pra produzir mais. Dopamina, serotonina. As bombas e todas. Aí vai de qual que a gente toma, né? Alguns são voltados para algum hormônio específico, outros para alguns. Antifúngicos e antidepressivos, tá? E os inibidores, fármacos inibidores. Que é o quê? São fármacos que depois de fazer o trabalho dele, eu quero que ele saia do meu corpo. Por quê? Porque ele não faz um trabalho muito legal se ele ficar por mais tempo, não. Viu? É pra o quê? Pra impedir algo. É inibir algo. Eu vou inibir. O que acontece? Com o inibidor, ele deixa, né? Ele deixa, ele faz com que algo deixe de acontecer. Eu não falei aqui do atenolol, que diminui a frequência cardíaca e diminui a vasodilatação, né? Então ele vai inibir quem? Noradrenalina, né? Que é que não é interessante, por exemplo, para o meu corpo, para ficar no meu corpo. Fez o serviço dele, vai ser metabolizado e vai embora. Os anticonvulsivantes. Anticonvulsivante. É. Por quê? Ele não está induzindo. Se chama anticonvulsivante, é tá. O que, gente? Inibir, não é? O quê? Convulsão, não é? Ah, por quê? Porque quando eu vou. Porque aqui. Uma bola bem esdrúxula aqui. Por que o cannabis está sendo usado? Né? O cannabis, no caso, é o ativo da maconha, tá? Eu estava no mesmo, o que eu estava falando? Era só uma pergunta, né? Ah, tá. É o ativo da maconha, né? Aí, então, usar maconha nada a ver. O ativo, ele que vem da planta, né? Ele é muito interessante para tratamentos, tá? Inclusive, ele é colocado o quê? Numa área irrigada, né? Tem uns que vem aqui, ó. Esfrega a gengiva. Tem os que vem aqui, ó, embaixo da gengiva. Pra o quê? Essa área minha é muito irrigada. Nada mais é do que tem um receptor. Tem um receptor aqui. Vou chamar esse de receptor, pra vocês entenderem. Vamos chamar de receptor. Receptor da convulsão. Vou chamar ele assim. E eu quero que vocês entendam o quê? Convulsão, vocês entendem, né? Que é o quê? Um desequilíbrio, um desconexo no meu organismo, né? Porque a pessoa começa a convulsionar, ela perde o equilíbrio, né? De tudo, né? O equilíbrio no todo do organismo. E aí a gente estuda no quanto a gente vai estudar as ligações, mais medicamentos. Receptor da convulsão. Eu tenho aqui, vamos supor, tá, gente? Aí eu tenho aqui com o receptor, eu tenho a convulsão aqui, ó. Aqui eu tenho a convulsão. Mas aqui, vamos ver assim, eu tenho o cannabis. É com dois N, né? Eu tenho o cannabis. Entrou aqui, convulsionou. Mas se entrar aqui, relaxa. O cannabis vai ser o inibidor. Ou seja, um antagonista. Ele vai inibir a convulsão. Ele vai fazer com que a convulsão pare. Ou seja, começou a convulsionar, pronto. Entra o cannabis. Quando entrar com o cannabis,
vai acontecer o quê? A desconexão deste e entra este. Aí vai entrar aqui. Vai entrar aqui, que nada mais vai ser o quê? Um medicamento que vai imitar. É um medicamento que imita a forma da convulsão. Mas ele tem efeito diferente. Então, ele vai imitar a forma da convulsão. Você viu que ele era quadradinho como ele? Só tinha uma ponta para fora. Mas ele encaixava perfeitamente no receptor da convulsão. Porque eu preciso enganar o meu cérebro como anticonvulsivante para ele parar de convulsionar. Para ele parar de receber convulsão e receber em uma taxa calculada pelo meu peso e altura, ele encaixar o meu anticonvulsivante. Depois que o anticonvulsivante fizer o serviço dele, ele tem que ir embora. Porque isso não é importante para ele. Ele nada mais é que um inibidor. Ele não está induzindo meu corpo a nada. Ele não está ajudando meu corpo a produzir nada. Ele só está inibindo um choque que pode me levar à morte, né? Então, depois disso, ele não é importante. Ou seja, ele só... O P450, no caso, né? O metabolismo dos fármacos inibidores, eles acontecem de forma mais rápida. Com o quê? Com a ajuda do citocromo P450. Que ele vai fazer o quê? Vai associar. P450, ele age tanto nos controles quanto nos inibidores. Quando? Aí tem, como nós falamos, essa particularidade. Por quê? O P450, ele vai facilitar com que o indutor fique um pouco mais inocente. E no fármaco inibidor, ele vai facilitar a metabolização dele para ser excretado. Entendeu? Ele é facilitador, viu, gente? Se tu for um P450, vocês lembram das enzimas, né? Ele é facilitador. Ou seja, no indutor, ele vai facilitar para ficar um pouco mais no meu corpo. No inibidor, ele vai facilitar para que ele seja mais facilmente e mais rápido excretado. Metabolizar, viu? Metabolizar, mas é que essa transformação aí para cair nos canais, os canais de expressão, viu? 7, último, vai, bora. Tá certo, mas não tá completo. Viu? Como eu conversei, quem não tava na aula, presta atenção também, porque isso aqui é uma mudança para a expressão. Viu? Isso é importante. Quando eu falo sobre pH fisiológico, eu tô falando pH fisiológico da urina, né? Porque cada agnóstico tem um pH. Para o quê? Para familiarizar o que tá no corpo, para o que produzir no meu corpo, né? Ou que hoje tire, por exemplo, o estômago vai ter um pH ácido, né? Por quê? Porque toda comida, ou que normalmente a comida no meu corpo, ela precisa do pH ácido, né? Que é produzido suco gástrico, bem ionizado, para o quê? Para destruir essa comida, para ela virar uma massinha. Para virar massinha, por quê? Na massinha, entrou uma carne. Quando ela virou massinha, ela é mais fácil de se absorver os nutrientes. As proteínas, que é muito presente na carne, né? Produzir, ou absorver, tá, gente? Absorver vitamina, absorver proteína, tá? Absorver tudo que tiver nele. É mais fácil, porque ele vai se tornar um polissacarídeo para um mono. Moléculas pequenas. Por exemplo, tá? Porque presença de carboidrato também, né? Vamos falar assim. Eles viram moléculas menores. É isso de carboidrato, viu? Enfim, fato é que quando eu falo de pH fisiológico da urina, eu estou falando especificamente e por que eu preciso que o fármaco seja excretado, né?
conversamos aqui. Tem fármaco que é excretado pela respiração, né? Que são os voláteis, dependendo do pulmão. Tem os fármacos que são excretados pelas fezes, que já é um trabalho da bile, né? De forma biliar. Mas tem os fármacos que, na sua maior concentração, que é na urina. Maior, gente, maior maior quantidade de fármacos são excretados quase, falando quase de forma unânime, na urina, viu? E para isso, depende do pH. Nós conversamos aqui, nessas aulas de farmacocinética, que o medicamento, para ser absorvido, né? Para ele ser absorvido, para ele ser distribuído, bem distribuído, biotransformado, né? Até na sua biotransformação, ele é lipo, é interessante que ele seja lipossolúvel. Porque se ele não for lipossolúvel, ele não vai trabalhar bem. É perigoso ele ficar lá vagando, né? E nunca ser absorvido de verdade, né? Tem esse efeito trabalho que ele foi tomado para valer. Por exemplo, nunca foi trabalhado com analgésico. Mas na excreção, eu estou falando de excreção ou eliminação, ele precisa familiarizar também. Mas agora para ser excretado. Quando eu falo de excreção, porque eu preciso de um medicamento hidrossolúvel. Eu preciso de moléculas, na verdade. Hidrossolúveis. E aí na excreção que vai ter essa mudança, né? O medicamento, quando nós falamos lá da fase 1 e fase 2 do fígado, né? Da biotransformação do fígado, na fase 2 ele se torna muito hidrossolúvel. Muito hidrossolúvel. Ele se torna praticamente hidrossolúvel. Por quê? Porque eu quero que esse medicamento seja excretado do meu corpo. E deve ser como hidrossolúvel. Uma macromolécula que normalmente é assim, que é, né? Excretado. Para familiarizar com a urina. Só que ele tem uma particularidade. O meu corpo ele vai trabalhar muito bem. Ok, aí ele vai cair vários canais do néfro. Se ele for lipossolúvel ainda, ele vai ser absorvido, tá? É isso que acontece com anticoncepcional. Anticoncepcional, mas tem duas passagens. Ele entra, tal, tá, aí biotransformar, absorver de novo, entendeu? E roda, para ser excretado. Tem medicamento, eu não tô falando também, que tem medicamento, todo medicamento, aliás, vai passar pela biotransformação e ser excretado, não, viu? Tem medicamento que vai ter que ser biotransformado duas vezes, né? Até ser excretado. Até ele se modificar, até a fase 1 e a fase 2 serem muito bem feitas, sabe? Muito bem performadas. Passou, não, agora se tornou hidrossolúvel. Aí vai pro canal do neto, tá? Só que isso é uma particularidade do anticoncepcional, porque ele vai ser feito para ser absorvido de dois ciclos. Desse aí, viu? Nós conversamos de disposição. Quando chega, então, lá nos canais do nefro, e ele é uma macromolécula, hidrossolúvel, quando ele está hidrossolúvel. Isso, não. Depois que ele passa na biotransformação, na fase 2, você vai ver que a gente começou a ter na mochila, na fase 2, na fase 2, ele vai se tornar muito mais hidrossolúvel. Praticamente todo, sabe? A gente considera ele como hidrossolúvel. Quando ele cai no canal do néfro, né? Dali, gente, ele vai ser excretado, do filtro, né? Dos rins. Ali depois, né? Onde acontece tudo. Ali, a partir dos rins. Ele vai ser hidrossolúvel. Para o quê? Para familiarizar com o xixi. Com a urina, que é hidrossolúvel. Uma urina vai do pH 4 ao pH 8,5 ali. Ou seja, a urina vaga por uma urina ácida e vaga pela urina básica, tá? Quando, Yane, quando eu vou fazer um xixi ácido, quando eu vou fazer um xixi básico? Depende do que o meu corpo tá mandando. Depende do que eu vou excretar, tá? É o comando do corpo. O corpo é muito inteligente. Depende do que ele precisa para excretar. Então, se eu tiver uma droga básica, eu vou ter uma urina ácida.
Se eu tiver uma droga ácida, eu vou ter uma urina básica. Para absorção. Excreção, não? Tá certo. Deu tilt e eu acho que tá certo. Não, é. O que acontece? Aí fala, bem muito vaga na apostila, fala assim. Ficou mais vaga essa parte. E fala assim, de macromolécula, eu não lembro a sequência, macromolécula, apolar e alguma outra coisa aí. O que que esse jogo aí é essa? Macromolécula e apolar. Quando a gente pensa nesse apolar, ou seja, não tem familiaridade com água, não. Não, apolar não. E tem polar que tem familiaridade com água. Mas na verdade, ele está falando dessa troca aí de pH, entendeu? Porque apesar da droga ser hidrossolúvel, eu já tenho uma droga hidrossolúvel. Não tá mais fácil que eu vou tirar do meu cérebro, porque eu tô pensando. Droga hidrossolúvel. Eu preciso de uma urina hidrossolúvel também. Porque, gente, quando eu tenho um medicamento, quando eu tenho uma droga lipossolúvel, ele não familiariza com a célula lipossolúvel, né? Ou lipofílica. A célula lipofílica, ou seja, gosta de quem é lipossolúvel. E a droga lipossolúvel vai dar certo os dois, não vai? Então, é o mesmo sentido, a mesma interpretação. Droga e urina. Urina hidrossolúvel e droga hidrossolúvel, tá? Fármaco hidrossolúvel. Mas, para que o meu medicamento, na hora de fazer um xixi e ele ir embora, para que ele não seja reabsorvido, eu preciso trocar o pH. Ou seja, pH da droga, pH ácido, urina básica. pH básico. Urina ácido. Toda a urina vai ser hidrossolúvel. Sim. Toda a urina vai ser hidrossolúvel. Só o fármaco que precisa mudar para que seja hidrossolúvel também. Para ser excretado na urina. Mas o que vai mudar, o que vai variar na urina vai ser o pH. Tá? Porque se eu tiver uma droga ácida e tiver uma urina ácida, ele vai ser reabsorvido. Entendeu? Mesmo sendo hidrossolúvel, ele vai ser absorvido. Por isso que eu preciso trocar o pH. Para que eles não familiarizem o pH. Porque se eles se familiarizarem, se eles se identificarem em pH, eles vão ser reabsorvidos. Isso não é interessante para mim. Porque o que a droga tinha para fazer, ela não fez. Por isso que tem essa troca de pH, apesar de possuírem a mesma característica de solução. Essa é a diferença. Mais, gente, tem mais questões? Não. E aí, alguma dúvida, gente? Vamos ver as questões da noite. Presta atenção.
O que é isso da mamaratéria? É, mas como é que eles transportam até? Nas áreas do corpo que não são manifestantes também, fatores que afetam na distribuição. Eu falei distribuição ou foi absorção aqui? Foi fatores que afetam na distribuição das drogas? Ou foi fato? Foi distribuição? Foi também. Escreva o efeito de primeira passagem. Alguém quer falar? Esse é o último? Primeira passagem, quais os tipos de fármaco que acabaram de alterar? Falando também. Qual a relevância? O que está diferente? Eu estou colocando na hora. O que ficou diferente foi só o efeito de primeira passagem. Falar sobre efeito de primeira passagem, tá? Tá claro na cabeça de vocês, gente? Efeito de primeira passagem. O que é efeito de primeira passagem? É a perda de ativo por meio da biotransformação, tá? Biotransformação. O que é biotransformação? É pegar um medicamento ativo e inativá-lo, ou pegar um medicamento inativo e ativá-lo. Na biotransformação é interessante por quê? Porque eu consigo, depois do efeito de primeira passagem, que acontece na circulação porta-hepática, tá? No efeito de primeira passagem, que acontece na circulação porta-hepática, eu consigo metabolizá-lo para o quê? Para preparar para a excreção, tá? Então, efeito de primeira passagem nada mais é que o fármaco em contato depois da absorção do meu intestino, ele vai para o fígado. Né? Chegando ali no fígado, é tipo terço. Sabe, você não lembra como a gente falou assim? É no intestino, mas é no terço inicial do intestino, né? É igual o fígado. É no fígado, mas é na circulação porta-hepática. É no início do fígado ali que acontece o efeito de primeira passagem, que é a perda de ativo. Quando a gente consome um medicamento de via oral, não precisa de deglutir. Todo medicamento de deglutição é só para a gente dar passagem. Eu não vi, em relação ao medicamento digital, porque ele não é uma agência, ele tem uma chance maior de não sofrer a deglutição. Mas essa chance maior de um medicamento que não sofre, Ele sofre 50%. Por literatura segura que ele sofre 50%, viu? Por quê? É porque o canal retal e a área retal ele tem muitas ligações. Então vai que a mucosa, ela é como a droga que você tem que ter, né? Lá no canal retal, ela tem muita familiaridade com a mucosa. Então ele é muito facilmente absorvido. Só que muito também. Tenho contato com o meu corpo para a biotransformação. Então, 50% só porque tem que passar. Vai direto. Não, 50% do medicamento. Metade do medicamento. É igual até aquele dia assim, que eu expliquei as veias. Eu até coloquei assim: pioral, 100%. Sublingual, não só primeira passada. E o retal é parcial. Todo medicamento que é retal vai sofrer 50% de primeira passada. Tá? Mais dúvidas? Não? Pode pegar. Se eu souber responder. Em relação ao pH, a cor, o sol da urina está mais escuro. Na verdade, tem mais a ver a urina, tem mais a ver com a diluição, a sua hidratação. Quanto mais escura a sua urina for, menos hidratação. Uma curiosidade. Eu, uma vez, estava urinando aqui. Não tinha cor a minha urina. Eu tive que diminuir. Eu só podia beber 8 copos de água por dia. Porque a coloração da água quer dizer que os meus filtros
estão passando, produzindo, né? É a produção da creatina, como é que é da creatina. Só que não é uma regra, mas normalmente uma urina mais escura, ela tá mais pesada, ou seja, pode estar mais pesada, porque tem menos presença de água. E a gente já conversou sobre isso, né? Quando eu vou... A gente estava conversando lá dos medicamentos básicos. Quando eu tenho um medicamento básico, é porque assim, quando está ionizado, básico ele sempre se familiariza com água. E já ácido não. Ele sempre familiariza com íons, né? Com tudo que tiver ionizado. Básico é sempre mais água do que o ácido. Então, normalmente, ela é. Mas eu vamos fazer a chamada aqui. Ah? Bebam água. Bebam água, gente. Não vai tirar água. Mas depende também. Essa água de mosquito é feroz. Essa água. Ah, eu também. Eu tô com a garrafa lá de 2 litros, eu já esqueci de trazer um. Eu, se eu não contabilizar, eu... Gente, engraçado, eu sempre fui de beber água demais, mas... Aconteceu algo. Ô, gente, eu dei visto no caderno de todo mundo. Bem-vindo, Jesus. Ela é toda delicada, toda gringa. Só fazer a chamada aqui, viu? Happy Jacks. Alisson, Ana Júlia, Ana Paula. Gente, a Ana Paula tá no estágio? Ela faltou todas as minhas aulas. Andriele. Andriele também. Andriele ou Ana Paula? Andriele também faltou todas. Anne. Tem não. Cássia. Cássia, não? Também faltou tudo. Cauã veio, né? Quase que bingo também. Cláudia. Daniele, Daiane, Emanuel. Emanuel? Não? Francilane, Gabriela Cristina, Giovana, Gisele. Gisele também não. Ellen, Indaiara, Isabela, Julie. Kelly, Laiane, não. Lívia, Luana, Márcio, Maria Alice Nascimento, Maria Alice Rodrigues,
Maria Cacauazzi também. Maria Alice Rodrigues. Ah, bom. Nossa, é pra dar bingo aqui também, né? Hã? Não, mas é que é presença lá e falta aqui, entendeu? Mas depois o pedagógico regulariza. Viu? Maria Clara. Maria Luísa. Maiara. Rafael. Rafaela. Roberta. Rian. Cadê Rian? Bora, Rian. Aquece essa voz aí, Rian. Thaís. Quase que também, né? Vanessa. Vitória. Vitória. Isabel. Ian. Débora. Débora. Bingo também. Evelyn. Fernanda. Fernanda? Ah. Ana Júlia. Ô, Fernanda, será que seu nome tá... Deixa eu ver. Tá ainda não. Tá dando ausência ainda não. Tá ativo lá. E desativado. Tá seu nome, mas tipo, se você quiser dar falta... Tem que lembrar. Oi. É, né? Se não deixar, vocês choram. O cabelo, credo.